Fala galera, Fernando aqui da Toda Música e hoje a gente está com esse convidado mais que especial aqui, seu Luiz Alberto Mário Benck, professor Isso Benck, aí, isso aí. muito conhecido da galera dos instrumentos de arco. Seu Benck, uma alegria estar conversando com o senhor aqui, né? A gente está Sim. produzindo coisa para o nosso canal do YouTube e trazendo informação para os nossos clientes, nossos amigos aí. Alegria também é minha. Um velho amigo, não tão velho assim, mas já é bem antigo. Legal. Bem, eu queria que você falasse então para os nossos clientes, nossos amigos que talvez não conhecem o senhor, né? Como é que o senhor começou nessa história, né? Sua experiência dentro desse universo dos instrumentos de arco. Sim, na realidade, a coisa toda foi desencadeada com um instrumento que eu recebi do meu irmão. Me deu de presente, ele precisava de reparos. E eu comecei a mexer e aí me interessei pela coisa toda. Agora já vai para 48 anos, né? Nesse campo dos instrumentos a arco, eu não construo, eu regulo instrumentos. O que significa regulagem? Deixá-lo com o melhor som possível. Se nós olharmos para os instrumentos novos, eles não vêm regulados. Então é preciso regulá-los. Principalmente os chineses não funcionam como vem de fábrica. Então é preciso tirar deles o máximo possível. E a gente consegue isso de muitos aspectos. É preciso regular o cavalete, a altura, o assentamento do cavalete sobre o corpo do instrumento. As cravelhas têm que ajustar. Vamos fazer assim, ó. Então, Eu esse aqui é vou. um. Esse é um violino. Isso é um Eu queria que violino, falasse, sim. então, explicasse um pouco do instrumento, Tá assim. O certo. que é cada uma das partes, assim. A gente realmente hoje tem uma venda muito mais expressiva de instrumentos mais simples, instrumentos chineses, como o senhor Chineses, falou. E às vezes sim. são instrumentos até para o pessoal começar aceitáveis, né? De uma São. qualidade aceitável. Sim, bem Se regulados. bem regulados, Sim. exatamente. É. E muita gente que vai na loja, assim, gosta do instrumento, acha muito bonito, e é um instrumento muito bonito de se ouvir, né? Muito, não é muito simples de se tocar, Sim, mas é sim, importante ter, talvez nesse vídeo, a partir desse vídeo, quem está assistindo vai conhecer o instrumento, sim. Sim. saber como ele funciona. Tá certo. Bom, o corpo esse é o fundo. Esse é o tampo. As cravelhas. Ou isso aqui é o espelho. O cavalete. Estandarte. Aqui dentro tem uma pequena, um pauzinho, entre aspas, que é a alma. Essa alma está bem atrás do pezinho direito do cavalete. Tá. A madeira tradicional. Profundo é Acer. Quer, por favor, me alcançar esse violino ali? Esse aqui? Esse aí. Tem que vir aqui? Sim, por favor. Esse é o Acer, tá? Rajado. Madeira do norte da Europa. Sul da Europa existe também. O fundo e as faixas laterais são da mesma madeira, bem como o braço. Pode ver que o rajado aqui pode se ver também aqui, né? Aqui também, né? O tampo é de abeto. Essas linhas aqui, dá para ver melhor aqui. Essas linhas são extremamente importantes para a transmissão do som, porque as linhas
escuras são extremamente resistentes. E as externas, as claras, são bem macias. E essa madeira foi comprovada através de vários testes pela história. É a melhor madeira para a construção dos instrumentos. De violinos, violas, instrumentos maiores também. Também. Cello quanto abaixo também, sim. Linhas bem próximas, quer dizer que a árvore cresceu mais devagar. Mas bem mais devagar, exatamente. Aí, cada ano, um anel. Cada ano é um anel desse. Isso, isso. Por que essas aqui são tão afastadas? Isso aqui é uma madeira que um grupo de ex-alunos do Rio de Janeiro me mandou. Eles tinham lá o chamado pinho alemão. Tá? E cresceu rápido, você vê aqui, porque as linhas são bem afastadas. Isso aqui é madeira nacional também. Açoita cavalo rajado. Açoita cavalo rajado. É muito bonita. Uhum. Pode ver que é um rajado bem fininho. Idem. Idem as faixas. Mas o que mais influencia no som do violino é o tampo. O tampo, sim. É o tampo. É. E o senhor falou da alma, né? O violão, a maioria das pessoas sabe, né? Tem esse conhecimento que a alma do violão, ela corre no braço inteiro para sustentar as cordas, isso, né? Isso. O violino é uma alma nesse sentido. Nesse sentido aqui. É o abeto também, um abeto bem com as linhas bem próximas, bem, né? Bem duro. É. Vai aqui dentro. Função da alma. Evitar que o tampo vai, afunde, né? E transmitir as vibrações para o fundo, portanto, para essa parte aqui. Violino sem alma tem um som parecido com o meu aqui, não tem som nenhum. Sim. Com alma, de repente, o som começa a... Se ele ganha a estrutura do corpo do instrumento. Sim, é um som, uma alma, um violino sem alma. É xoxo, né? O som é xoxo, com a alma de repente ele brilha, né? E o senhor é professor, né? Professor de? Português, alemão, literatura brasileira, portuguesa. Não de violino. Não de violino, sim, também. De violino também. Legal. Tá? E professor de música em sala de aula. Entendi. Regente. De orquestra do Instituto. Do Instituto de Voti, no Rio Grande do Sul. Sim, exato. E a... que mais? Bom... E a luthieria foi... Luthieria. Foi conhecendo, foi, e descobrindo, foi chegou descobrindo. A estudar com alguém? Não, estudei, eu tenho muita literatura, principalmente em alemão. Porque sabemos que a literatura técnica em alemão está em primeiro lugar. Sim, é muito precisa, né? Sim, muito precisa. A língua é muito precisa. E eu estive na Alemanha em 81, visitei alguns luthiers lá e aprendi muita coisa através da leitura e da experiência. Que experiências eu faço? Tenho um violino. Não está suando. Agora vamos ver por que não está suando. Precisa pesquisar. Precisa trabalhar na alma, no cavalete. As cordas são muito importantes. Essas aqui são cordas importadas. Então, são muito bom essas aqui. E aqui no estandarte, isso é uma pergunta muito recorrente na loja, né? O senhor vira pra cá pro pessoal ver, ó. Mas estão faltando 3 afinadores. Por que só tem um afinador? Como é que funciona, se o senhor pudesse falar para os nossos amigos, como funciona a parte da afinação do violino, né? Que essa racha, né? Ele é com pressão. É o chamado microafinador, tá? Porque só um. Porque um bom instrumento
sofre quando coloca os quatro, mas os professores querem os quatro para não perder muito tempo, né? Que é mais fácil afinar por aí. Vamos fazer um exemplo prático. Fica melhor. Então, aqui, por exemplo, vamos ver se está afinado. Totalmente desafinado. Agora vamos ver como é prático afinar a corda Mi, que é a primeira, com o microafinador. Esse é o violino montado para mim, regulado por mim. Toca um trechinho de alguma música só pra gente ter visto. Barra. Esse estandarte é de uma madeira chamada palissander. Eu fui atrás da tradução para o português. Não tem inglês correspondente. Esse. Uhum. Normalmente a madeira é ébano, né? É uma questão puramente cultural, tá? Então a gente trouxe aqui pro seu Bank um violino chinês da marca Spring, como ele vem quando você compra ele na loja, né? Ele vem todo desmontado, sem nenhuma regulagem, né? Vem só com uma montagem básica. A gente trouxe pro seu Bank, então, fazer o trabalho, né? Que seria muito importante que todo mundo que fosse iniciar, né, com um instrumento, principalmente de arco, tivesse esse cuidado, né, de mandar no luthier para fazer o trabalho da regulagem. Isso. Porque o resultado que você vai ter com o instrumento regulado é muito maior do que com o instrumento que você mesmo monta em casa, né? Então tem, sim, alguns detalhes, o senhor bem que vai dar uma palhinha para nós hoje aqui dessa montagem, né, e da importância desse cuidado com o instrumento novo. Então, largo para quem sabe aqui. Sim, vamos ver. Eu estou vendo uma madeira extremamente simples. Parece que a madeira é compensada. É. Isso influencia muito no som também. Né? É. Como se vê aqui, as gravelhas não estão ajustadas. Tá vendo aqui? Né? Ó. Então vamos começar pelo ajuste das gravelhas. Eu vou tirar as cordas agora. Consiste a regulagem. Em primeiro lugar, é preciso deixar isso aqui num ponto.
São uma ferramenta especializada. É a única que funciona aqui para regular as cravelhas. Exemplo da regulagem. Quem teria comprado esse violino aqui não teria visto que faltam as cavidades aqui para a corda. Teria feito de qualquer maneira. Né? Então é importante que fique nas mãos de um. Essa. Seja mais ou menos construído, que não venha isso aqui pro o espelho não esteja torto. Essas cavinhas aqui, entre essas duas, precisa ficar o cavalete. Esse cavalete tá bastante baixo aqui, ó. Eu não tirei nada do topo do topo dele, mas vamos ver se funciona. Porque eu tirei a ponta daqui. A corda não pode encostar na parede aqui da cravelheira. Ah. Senão daqui a pouco as cravelhas não funcionam mais. Parcialmente regulado. Agora vem experiência. Esse cavalete pode chegar um pouco mais perto. Ele já tem no mínimo uns 8 anos de estacionamento. Estacionamento significa
tá secando lá na janela, pode olhar, tá? Ó, ele vem bruto, tá? Grosso, alto, tá? E há os cavaletes novos que a gente compra. É isso, são grossos. Isso aqui é o cavalete mais caro. Despiou 13 árvores. Faça uma consulta na sua. Na internet aí. Bom, em princípio, então agora estaria pronto. O senhor bem que fez uma regulagem do instrumento, uma montagem, a gente vai falar um pouco de cada uma das peças, né? E o papel delas dentro do instrumento. Já falamos da alma. Já falamos das cravelhas. Já falamos do cavalete. Né? Já vemos que o cavalete, quando vem bruto, tá bem. Bem. As peças não foram preparadas. É preciso assentar bem. E aqui os pés são bem grossos, aqui são já trabalhados. A própria espessura do cavalete. Essa agora foi para essa posição aqui. O botão. Isso aqui agora é chinês. Isso aqui é um estandarte alemão, Wittner. Jamais aconteceria o que aconteceu aqui num Wittner, né? Porque o sistema é diferente. Isso aqui é um 3/4. Eu tenho aqui até bem pequenos. Vamos ver onde eu acho. Só para mostrar aqui no vídeo então, né? Na montagem, quando o Sr. Bank foi fazer a afinação, o parafuso soltou dessa parte aqui do estandarte, a parte da rosca soltou. Então são problemas que podem vir a acontecer com um instrumento um pouco mais simples, né? Claro que tudo tem reparo, tem substituição, mas num instrumento de uma linha superior, mais profissional, com certeza a estrutura é outra, né? Isso não, com certeza não vai acontecer. Falamos sobre a madeira, falamos sobre os cavaletes. Eu gosto de usar cavaletes. Quanto maior tempo de estacionamento, tanto melhor, tá? Isso aqui é um cavalete de violino. Isso aqui é viola. Também aqui é preciso adaptar sobre o tampo até o extremamente adaptado, né? Depois a gente começa a tirar em cima média altura, né? Mais uma curiosidade, né, que acontece muito na loja. Então, algumas pessoas nem sabem que o instrumento tem alma, né? Então, sim, quem sabe ver que tem alguma coisa ali dentro fica pensando, e às vezes até nos pergunta, né, como é que se faz o trabalho desse ajuste, né, da alma que está lá dentro. Então essa aqui é a ferramenta que o seu bem que utiliza, né, para trabalhar a alma. Até o senhor falou... Para colocação da alma. Para colocação, exatamente. Isso. Que às vezes parece que o chinês só quebrou, né, aquela pauzinha e ficou ali dentro. É. E isso prejudica muito, né, a sonoridade, sim, do instrumento. É. Então, todo o trabalho da alma é feito realmente por esses dois furos, né, que tem aqui no instrumento. Não é tirado o tampo do instrumento para colocar a alma. Então é um trabalho que demora aí pelo menos umas 2 horas, né? 2 horas, sim, para preparar a alma. Ela tem que ser ajustada 100% no tampo e no fundo. Sim. Depois foi colocado. É colocado só com pressão. Não só é colado. Não. Cavaletes também, só com pressão nas cordas.
Esses cavaletes aqui, todos eles vêm brutos. Pode ver aqui. Ó. Mesmo problema nas, dos cavaletes para violino e viola. São bem grossos aqui. A altura não combina. Mas os instrumentos que vêm de fábrica, vêm montados assim mesmo, como estão. Então, por que eles estão aqui na janela? É para estacionar, eles vão secando. Né? Esse aqui é um cavalete mais ou menos novo. Vendi um 4 desse ano. Mas tem cavaletes bem mais antigos. Né? Mesma coisa, cavalete. Isso aqui é um cavalete alemão. Teller, duas estrelas. Isso aqui é chinês. Em si o acabamento é bom. O que em relação ao chinês é o problema da madeira. Isso é acer, não rajado. Falamos do acer, do fundo, das laterais, do braço, etc. Isso é acer, não rajado. Cavaletes com regulagem. Deixa eu ver aqui. Ó. Esse aqui tem regulagem. Ó. Pode levantar. Mas os contrabaixistas querem sempre um cavalete mais baixo possível. Desde que não trasteje. Então isso aqui é muito prático. Uma árvore. Pode ver bem o rajado dele. São marcas bem fortes, acentuadas. Ele, quanto mais seco, tanto melhor ele funciona. Os chineses não têm esse rajado. Pode ver aqui, ó. Vai nesse sentido que não é bom. Então, esse é um cavalete bom. Ótimo. Para quem vende. Tá? Claro, são muito mais caros. Sim. É, e geralmente eu imagino que esse cliente que vai consumir esse tipo de cavalete, ele já tem um conhecimento e vem até, né, o luthier. O luthier sabe disso. Uhum. Existem em todas as profissões gente que se mete a fazer regulagens. Sim. No sábado ainda veio um cara aqui de Campo Bom, trouxe um veleno regular por alguém de Novo Hamburgo, cujo nome não vou citar por uma questão de ética, mas não dá, né? Sim, instrumento não produz. Não. Em primeiro lugar, ele não toca violino. Para regular bem o instrumento, é preciso testá-lo. Né? Instrumento de um profissional leva muitas horas para deixá-lo tinindo, porque vai experimentando, né? Afina o cavalete. Baixa um pouco, regula a alma um pouco diferente, mais para dentro, mais para fora. São coisas fundamentais. Para finalizar, a gente precisa falar sobre o arco. Uma peça importantíssima para o violino soar bem. É fundamental que as crinas do arco, essa parte aqui, sejam crinas naturais. Isso é de cavalo branco. As melhores crinas vêm da Mongólia. Em estado bruto, eles são como aquelas ali. E a madeira é de pau-brasil, ou Pernambuco. É
a única madeira no mundo que é boa para arcos. Não existe outra. Ela é em estado bruto. É assim. Isso aqui dá... dá dois arcos de violino. Um de violoncelo. Isso aqui é pau Brasil. Pesada. E bem densa. O que caracteriza um bom arco? Ele precisa... na pressão, ele precisa ser de... aparelho, não pode ficar, não pode puxar para a direita nem para a esquerda. Tá? Agora eu vou soltar o arco. Pronto, ele ficou com essa curvatura aqui. Tá? Esse arco, ele é moldado a quente, a madeira depois de pronta. É aquecida e depois se tira ou se tira madeira onde precisa tirar. Isso aqui é um arco novo. É muito bom. Pode ver a curvatura dele. Agora vou esticá-lo. Olha, ele serve parelho. Fica para reto e serve bem parelho. Ele tem a marca do arquitaio do autor. Tá aqui. Não sei se a gente consegue. Os arcos mais caros, isso é de prata, como esse aqui. Isso também é de prata. Isso também é de prata. Não influencia no, a qualidade do arco. Apenas uma questão de charme. Essa guarnição é feita nos arcos bons de osso. Esse aqui é feito de osso. Seu bem, queria agradecer então, né, por compartilhar conosco todo esse conhecimento que o senhor tudo tem bem aí e nos trazer toda essa informação, que são, com certeza são informações muito valiosas, né? Então, da importância de quem está querendo começar a tocar um instrumento de arco, sim, ou até quem já toca, né, ter esse cuidado para tirar o melhor que o seu instrumento pode entregar, né? Hoje a gente trouxe aqui um violino super simples, super barato, hoje na faixa de R$400, mais ou menos. Sim, sim. E com esse trabalho que um bom luthier fez, a gente conseguiu uma sonoridade boa, né? Sim. Às vezes o cliente, a pessoa tem até um instrumento muito bom, mas que não está tirando, não, né, não a sua melhor, exato, a sua melhor versão. Exatamente. Então, nosso muito obrigado, sucesso. A gente vai deixar no final do vídeo os contatos do seu Bank aqui. Tá certo. Fica localizado na cidade de Voti, aqui no Rio Grande do Sul. Quem quiser conhecer mais o trabalho dele, até trazer o seu instrumento, vai ter os contatos aí no final. Tudo bem. Seu Bank, muito obrigado. Agradeço a oportunidade. Seguimos na parceria. Tá valeu certo, tá bom.